Mulheres Poderosas, e a gente tá cheio de alegria por aqui. Estamos com a banda Folk Como Você Gosta. Os quatro meninos, tá escutando? O meu beijezinho aí de fundo. Tô me sentindo tão chique, tão privilegiada. Boa tarde, Vânia. Oi, boa tarde, querida. Tudo bem? Boa tarde, internautas. Estamos aqui no nosso... na nossa apresentação particular, né? Olha que vocês vão poder aproveitar. Eu acho que a gente... Ô, diretor, vamos contratar a banda pra ficar sempre com mulheres, porque a gente já começa alto astral, a gente já começa curtindo muito tudo isso daqui. É um prazer receber novamente aqui no programa Mulheres Poderosas, Paulinho Garcia, hoje com uma outra banda, uma outra configuração de músicos, não menos importante do que as outras. Gente do bem, tá escutando? Curte aí com a gente, não pois sai daí. Friozinho, né? Uma delícia, né? Esse friozinho. Falta um vinho. Semana passada faltou você e vinho pro programa. Hoje tá bom, falta um vinho. Ou, como diria no interior, uma cachaçinha. Mano, mano. Não é? A gente começa com a banda. Não possa te achar. Se houver um brilho em teu olhar, lá, na, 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 lá, na, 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 no Natal, lá, na, ta, ta, eu para ninguém, eu não posso ir para o céu, então venha me buscar, venha me buscar. Mantendo os músicos aí na tela, deixa eu fazer as apresentações da esquerda da sua tela. A sequência: Cláudio Leme. Pode cortar para os meninos, eu vou apresentando. Cláudio Leme. Paulinho Garcia ao lado. Na sequência, Rodrigo Oliveira. E ao lado do Rodrigo, o Robert Sinclair. Eu não posso ir para o céu, então venha me buscar, venha me buscar. Adoro, os meninos são bons mesmo, não adianta, adoro. E meninos, como é que tá aí a agenda, como é que as coisas estão acontecendo? Sei que vocês rodam muito esse Brasil aí no inverno, principalmente. Graças a Deus. Com essa música aconchegante, né? Silvia, primeiramente, obrigado. Deus abençoe demais o espaço que você dá pra gente. Obrigado pela Altivide estar recebendo a gente mais uma vez aqui. O Folk Como Você Gosta virou uma grande família e a gente não sabe viver mais um sem o outro. E estamos rodando, graças a Deus, o sul de Minas, a região ali de Atibaia, com esse EP que a gente trouxe para você conhecer. E assim, para nossa surpresa, os festivais de inverno acolheu a gente muito bem, né? Porque a gente achava que ia ser uma coisa mais de casas, intimistas e tal. E nós estamos tocando para grandes públicos. Graças a Deus, eu... Há duas semanas me apresentei no Teatro de Atibaia.
fui muito bem recebido, tenho que agradecer inclusive a organização desse evento, que foi muito bonito, que foi a escolha da Rainha do Morango. Olha. Acontece ali no Jarinu, né, a festa muito bonita. E eles receberam muito bem a nossa música, toquei para um público. Mas como é que não recebe bem essa música, né? Vai dizer o contrário, você tá doido, menino? Falar diferente, olha, deixa eu mostrar aqui. Esse é o Fogo Como Você Gosta, nosso primeiro filho. Nosso primeiro filho. E é como você gosta mesmo, você gosta. Porque lá no interior, não, a gente fala assim, como você gosta. Você gosta. Eu sou do mato, né? Eu também sou do mato, quer dizer que... Aí, ó. Muito legal. Esse CD foi produzido por mim, eu tenho o maior orgulho de dizer isso. Com a cabeça de todos, funcionando junto para o mesmo propósito, mas foi produzido por mim, mixado e masterizado lá no estúdio na casa, que hoje é o lugar onde a gente se encontra para criar tudo. De lá saiu. Deixa eu explicar aí que o Na Casa é um estúdio. Sim. Do Paulinho, né? Onde muita gente boa passa por lá passa e grava. Por lá, exatamente. Como é que tá esse mercado, Paulinho? Então, o mercado para estúdio é um pouco romântico, assim. Tem alguns que ainda acreditam nessa história de gravar, de fazer tudo como manda a regra mesmo, sabe? Captar, cuidado na hora de afinar um instrumento, fazer os arranjos com valor que a música merece, né? Fazer pela música, que é a nossa grande deusa. E daí lá é esse cuidado que a gente tem, né? Escolher um ambiente certo para gravar, escolher um instrumento certo para cada música. Essa determinada música precisa de uma afinação alternativa, então vamos buscar essa afinação. Então, o estúdio é romântico. É onde a gente coloca todo o coração para funcionar. Não que não tenha isso num home studio, num lugar de porte menor, mas eu acho que a música merece um certo cuidado, um certo investimento. E é isso que a gente faz lá. Hoje parte do estúdio foi para Joanópolis para terminar o disco do Zé Geraldo, que nós estamos terminando esse ano, graças a Deus. Já tem 2 anos que nós estamos trabalhando com ele e esse ano, graças a Deus, estamos finalizando e está ficando um grande disco. Fala pro Zé Geraldo que ele tem que vir aqui no Mulheres. Tá, pode deixar. Porque Francis... Alô, Francis Rosa, atenção, é com você que eu estou falando. Cadê que você vinha aqui com o Zé Geraldo? A gente está esperando. Finaliza quando esse Eu dia? Acredito que até novembro tá terminado o disco. Então, até novembro... Já dá pra gente marcar alguma coisa, uma pré, pelo menos, né? Não é? Sim. Eu vou passar o recado pros meninos. Tem como passar o microfone? Eu queria conversar um pouco com cada um aí. Vai fazer um barulhinho aí. Eu invento, não tem problema. Tá. Vocês estão em casa, tudo pode aqui, dá pra... Tá, vou falar com os meninos do Faz Folk. Pro Glaucio aí... Glaucio Leme, quanto tempo? Silvia, meu querido, quanto tempo? Né? Conte você tudo. Me conheceu, eu tinha mais cabelo. Eu tinha mais cabelo, menos barba. Eu era um jovem promissor. Eu sabia que tinha alguma coisa no lugar errado. Pra aqui foi pra cá, mas continua gatão, como sempre, e competente em qualquer área em que muito você obrigado. Atue. Prazer. Sempre com muita rever. Competência. Rever. Muito bom. Igualmente. E aí tá. Estamos com os meninos aqui, né? A gente teve trabalho, eu e a Silvia trabalhamos juntos 15 anos atrás, foi isso? 15 anos, imagina. Aí fui para São Paulo trabalhar com comunicação também, fiquei 10 anos aqui em São Paulo trabalhando com comunicação, em TVs, produtoras. Aí o coração... O Glaucio era do bastidor, né? Daí o coração gritou e ele foi para frente. Coração interiorano chama para voltar para casa da mãe, né? Dos amigos, e eu voltei. Já havia feito alguns trabalhos, participei da gravação de um DVD, alguns trabalhos do Paulinho Garcia. Aí fiquei um ano assessorando ele, a gente ficou muito amigo e troca ideia aqui, troca ideia ali. Daí reunimos a turma toda aqui. E aí eu ficava mais na produção e na assessoria deles. Daí precisava fazer um... Daí fui chegando. Eles foram me aceitando, que parte do equipamento é meu, entendeu? O dono da bola. Minha né? mãe comprou os equipamentos. Bola. A condição era que deixasse eu entrar, brincadeira. Mas é isso, é um prazer. São irmãos. A gente, aquela coisa, a gente passa mais tempo, né, com eles do que com a família. E o dia inteiro pensando junto, trabalhando junto. A gente não para. Às vezes, domingo à noite, a gente manda: não, vamos fazer tal coisa. Meu, vai namorar, vai fazer alguma coisa, pede uma pizza, para de trabalhar um pouco. É assim, permanentemente, cara. A gente pensando em música, pensando em trabalho.
e brincando porque, muito. Mas quando se ama, né, o que se faz, mas você é, deixa não está de trabalho, né? Trabalho. Você está é. Fazendo é um algo que prazer. Faz, que toca o coração, né? Que traz satisfação. Que traz satisfação. Né? E como você... diz o meu amigo do Erroli, que acredite em mim, faça aquilo que você ama, trabalhe naquilo que você ama. Aquece o coração, é isso aí. Eu brinco que eu digo assim, eu faço o que eu amo e ainda ganho por isso. É coisa melhor, não, né? não é o que vocês fazem, né? Vocês fazem o que vocês amam exatamente. E ainda ganham por isso. Quando acontece exatamente. Assim, a gente tem que se sentir mesmo abençoado. É. Isso aí. Isso legal, é isso. Gloss, um prazer. Prazer é meu. Agora vamos passar, vamos falar, Paulinho. Paulinho, a gente já é da casa. Vamos falar primeiro, vamos dar boas-vindas aí, Rodrigo Oliveira. Olá, um prazer estar aqui. E aí, Rodrigo, integrou a banda aí com os meninos há quanto tempo? Então, a gente está desde o começo da banda, então somos os quatro juntos. E, na verdade, a gente se conhecia por meio da música. Sempre se conheceu todos, sempre se respeitando, nos respeitamos muito. E cada um com o seu trabalho. Eu tive um trabalho durante 15 anos com a outra banda. O Paulo também sempre trabalhando junto. Aí o Paulo conhecia o Glaucio. Eu já conheci o Robinho conhecia o Paulo. A gente começou a se reunir. Foi ficando tão forte a amizade. A gente falou, cara, a gente precisa fazer alguma coisa com isso. Não precisa deixar aqui. Certo dia o Glaucio me falou, cara, eu não gostaria que essas músicas que a gente tá fazendo aqui ficasse só aqui. Sabe? E a gente resolveu montar o Fogo Como Você Gosta pra externar o que já estava acontecendo fazia muito tempo com a gente já. Que era esse lance de amizade, de contar poesia, de contar história bonita, de falar do campo, de falar coisa boa. E tá aí, agora tá pro mundo aí. Estamos fazendo ai, isso. Ai, que bárbaro. Prazer conhecê-lo. Prazer que todo meu. Você tá aqui junto com a gente. E o Robert Sinclair. Dá pra virar eu. Vamos virar. Tudo bem? Prazer. Prazer recebê-lo. Igualmente, muito obrigado mesmo. E aí, como é que é a trajetória? Conta um pouco da história aí pra nós. Então, assim, o Paulinho eu conheço ele faz acho que uns 15 anos. Pra mais. Até mais. É, pra mais. E essa história de tocar junto veio faz tempo. Ele um dia ele trabalhava num lugar lá em Bragança, né? Falou, cara, vamos começar a fazer tocar e tal. Eu falei, vamos. Aí nunca deu certo. Aí foi. Aí até o ano passado ele me chamou, eu tava até parado assim, que da minha banda tinha um vocalista que trabalha numa empresa e teve que ir embora pra fora, tudo. Aí começou essa história junto assim, com ele, né? E aí eu fiquei muito feliz. Aí, e aí deu música. Deu certo. Aí... E aí deu música. Amizade boa, acaba em música. Pois né? É. Vocês são um exemplo disso. Bom, tem tanta coisa que eu quero falar, que a gente quer perguntar, mas a gente também quer ouvir. Então eu vou pedir pra mandar bala aí. Sim, vambora. Essa próxima música, então, que a gente vai tocar, se chama... A primeira aquela... que a gente começou, como a gente já abriu, me conta o nome dela. Aquela é Peço ao Mar. Eu gravei um disco, eu acho que em 2011, chamado Meus Sinceros Sentimentos. E eu gravei essa música, Peço ao Mar, lá. E daí, quando eu mostrei pra eles... Num outro trabalho que eu tava fazendo com o Glaucio, que ele produziu, inclusive, um clipe. Essa música tem um clipe no YouTube que dá pra conhecer um pouco melhor dela. Aliás, eu já falei, essa que a gente vai encerrar o programa semana que vem com esse clipe? É esse o clipe? É outro. E aí, quando o Glaucio ouviu a Peço ao Mar, ele falou, cara, nossa, vamos colocar essa música na banda, né? Também eu falei, vamos, claro, já temos um clipe, tudo dela, então vamos. E aí... Foi a primeira música. Essa próxima música se chama Aquela Conversa. Eu e o Rodrigo, um dia, a gente tava... O Fogo Como Você Gosta era um coletivo, né, de vários compositores. Eram vários amigos que se encontravam. E aí, um dia, a gente conversando, eu falei assim, nossa, cara, esse papo nosso aqui dá uma puta música bonita, né? E aí eu compus, levei pra banda, todo mundo abraçou, e é essa que nós vamos tocar pra vocês. Se chama Aquela Conversa. Vamos lá. Aquela conversa te trouxe até aqui. As luzes acesas não me deixam dormir. Que para abrir nossos corações, que
sempre estão à espera de um amanhecer. Ou à procura de um amanhecer. Passaram a luz e um abraço amigo vem para preencher nossos corações. E sempre estão à espera de um anoitecer ou à procura de um amanhecer. Yeah, yeah, yeah. De um amanhecer. De um amanhecer. Yeah, yeah, yeah. Aquela conversa te trouxe até aqui. As luzes acesas não me deixam dormir. Um milhão de ideias à procura de mundo bom. Tantas não cabem, apenas uma só canção que fará abrir nossos corações que sempre estão à espera de um. Ou à procura de um amanhecer. Yeah, yeah, yeah. De um amanhecer. De um amanhecer. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. De um amanhecer. Uau! Yeah. Tem plateia aqui também, batendo palma aqui com a gente. Deixa eu mandar um beijo para você, Lilian Schiavo, presidente nacional da OBM, aqui na plateia, porque já já tem segundo escalão e a Lilian vai participar junto com o Caetano. E aí ela vem batendo papo com a gente, assistir de perto os meninos. Parabéns, amei o Rio. Você viu que a gente ficou entusiasmada. A coisa esquentar mais um pouco. O técnica faz favor, entra aqui, acerta as câmeras um pouquinho mais de teto pra gente dançar em cima do... coisa boa. Por aqui tá boa. Meninos, me contem. Carro-chefe deste CD... Esse CD tem a música Os Punks Viraram Hips, que foi a primeira música que a gente lançou, que é composição de Glaucio Leme. Aí vem a música Ontem, que é a do clipe, que será exibido no próximo programa, né? E, por final, a música Colheita, que é uma música de um trabalho solo que eu fiz anteriormente, e agora a gente fez uma roupagem toda folqueada pra ela. Já tá rodando por aí? Já a gente tá já adquire aí. Esse... Já, ontem tá rodando em algumas TVs já, graças a Deus conseguimos assim, com uma certa facilidade. A gente tinha uma ilusão de que rolava jabá e tal, aquela história toda que todo mundo fica botando medo. E de repente recebemos propostas assim de TVs, viu, esse clipe nós podemos veicular. Eu falei, Glaucio, é sério isso mesmo? Que Glaucio que conhece mais disso, né? Aí todo mundo ficou ansioso assim. E rola jabá assim, quando o povo é muito ruim, você tem que... Aí rola, nesse caso rola jabá, né, Glaucio? Foi um elogio. Agora tem que ser quem tem competência se estabelece. Né? Obrigado. Gente, é que tem que... Não existe melhor elogio que dar jabá pra vocês, ué. A gente é que tem que dar jabá. Qual é a música assim, que o pessoal mais gosta quando vocês fazem? Puxa vida. É aquela que levanta o povo. Essa música Ontem já é uma música que está trazendo gente para cantar conosco nos shows. É, isso é um reconhecimento e tanto, né? Vocês vão preparar? Vamos fazer Ontem para vocês. Prepararam Ontem para hoje? Ontem. Solta hoje. Eu achei que hoje eu ia sair ileso dessa piadinha. Então aqui você não vai sair ileso. Não tem como. Então essa próxima música se chama Ontem. Ontem a vi e ela
sentir medo de estar só. Medo de estar só. Essa coisa de ficar só. Chuva. Os pingos da chuva. Molharam nossos lençóis. Medo de estar só. E até os pingos da chuva. Medo de estar só. E até os pingos da chuva. Uma letra plena, mas de uma melodia vibrante, que dá uma sensação meio misturada, meio diferente na gente. Nós recebemos uma crítica sobre esse EP, eu não vou me lembrar o nome do rapaz agora, é pecado. E ele quando ele falou da música ontem, ele falou que é impossível ver ela sem bater o pé no chão. Sim, sim. Não dá, sabe que a gente ficou o tempo todo aqui. É, Júlio. Exatamente. Júlio, não, Felipe. Southern Rock. É um site chamado Southern Rock. É muito legal. A Maísa falou isso também. É um site que... São dois sites assim que estão dando muito apoio a nós, que até é importante falar deles. Claro, fala mesmo. É o Felipe do Southern Rock. E nós temos a Maísa Cachos, que é do Folk da Word. Beleza, site especializado do Brasil. É o maior site especializado do Brasil sobre música folk. E fala a nível de mundo. Porque ela divulga alguns artistas de fora do país, que é incrível. Ela tem muito peso na palavra, Maísa. É uma pessoa que eu respeito demais. E ela fez uma crítica sobre nós, fez uma matéria falando da música ontem, do EP,
que a gente sempre reposta no Facebook, porque é um jeito de dizer, povo, olha aqui, gente. Então tá, então eu vou falar uma coisa aqui. Se já tá rodando por aí o CD, por que que eu recebi só a capa? Eu vou dizer a história verdadeira. Legal, é porque a capa... Você ainda recebeu a capa, eu não recebi nem a capa. Não, a capa ele trouxe pra nós, a capa. Não, mas tem, mas acabou, a gente tava fazendo uma nova tiragem. Que né? Mentira, né? Não é? Você falou que ia ficar só... Olha, faz muito tempo, faz muito tempo que eu não tenho mais o hábito de ouvir música. Sim. Quando eu estou no carro, mas a de vocês eu quero ouvir, achei muito gostosa, assim. Porque o que tem, a gente tem dificuldade hoje, né, de ouvir algumas músicas. Eu né? tô brincando, eu acho que porque eu sou a gente sabe que esgotou e tá saindo uma nova tiragem. Ele não podia perder. Ah, claro, só pra descontar essa que ele acabou dizendo que a minha piada era batida, entendeu? E ele deixou a bola, né? Quicando, a gente não pode deixar de fazer mas, o guarda. Mas na falta do físico, tem todas as plataformas digitais, Deezer, Spotify, Apple Music. Pode colocar no YouTube, que tem também uma playlist muito legal de música. E você acha que eu vou perder a chance? Eu sou das antigas, meu filho. Eu gosto de um negocinho aí, palpável, na estante, não adianta. Não, e o meu carro ainda não tem MP3 pra eu poder ligar. Mas tem uma grande oportunidade. Mas não adianta, eu gosto. Tem uma grande oportunidade. Você pode ver o show todo dia 17 de junho no acervo do Tuzi. Ai, que delícia, vocês vão pro Tuzi? Vamos fazer lá no acervo do Tuzi. Então já faz aí, ó. Dia 17 de junho, no acervo do Tuzi, Fogo Como Você Gosta. Uma apresentação exclusiva em Bragança, que a gente vai fazer todas as músicas, além da música ontem, que o pessoal está vendo já nas plataformas e canais especializados. E algumas versões especiais de músicas que a gente gosta demais. Vai ter coisa do Almir Sater, Renan Teixeira, Paulinho Pedra delícia. Azul. Vamos estar lá. Tem algum Almir Sater preparadinho? Tem. Pidonha. Pode fazer? Manda. Vamos nessa. Um, dois, três, pá. Enquanto esse velho trem atravessa o Pantanal, as estrelas do cruzeiro fazem um sinal de que esse é o melhor caminho pra quem é como eu. Mais um fugitivo da guerra. Enquanto esse velho trem atravessa o Pantanal, o povo lá de casa espera que eu mande um postal dizendo que estou muito bem e vivo rumo a Santa Cruz de la Sierra. Enquanto esse velho trem atravessa o Pantanal, só meu coração está batendo desigual. Ele agora sabe que o medo viaja também sobre todos os trilhos da terra. Oh!
enquanto esse velho trem atravessa o Pantanal. Só meu coração está batendo desigual. Ele agora sabe que o medo viaja também sob todos os trilhos da terra. Rumo a Santa Cruz de la Sierra, sob todos os trilhos da terra. A gente menciona também nessa música, que essa música é do Paulo Simões, Geraldo Roca, e fez muito sucesso na voz do Almir Sater. Mas nesse instrumental a gente menciona Neil Young, que é um grande folk do mundo aí, né? Como é que a gente define o folk? Então, para nós no Brasil, o folk é a música folclórica. Então vai desde de grandes sanfoneiros e violeiros de muito tempo atrás, até esses meninos do folk, influenciado pelos americanos, do folk mais novo, né? Assim, acho que quem tem uma definição muito legal de folk, e até estudou sobre, é o Glaucio Leme. A folk music norte-americana, como a gente conhece, do Bob Dylan, do Simon Garfunkel, eles vêm da década de 30, que teve uma tomada, na década de 60, foi uma tomada internacional, assim, com o Paul Simon, principalmente. E foi o boom do folk, da folk music norte-americana, com Bob Dylan, principalmente, e outros grandes artistas, John Baez. No Brasil, ao mesmo tempo, artistas faziam o chamado rock rural, que era o Sá Rodrigues Guarabira, Belchior, Raul Seixas, né? O povo do Clube da Esquina já tinha uma coisa de rock rural também, Loborges, Milton. Então, aquela história, Glaucio, de Belchior, no pop, uma mistura do pop Na verdade, é a mistura do campo com a cidade. A definição maior é a junção do campo com a cidade, que é o que faziam os norte-americanos, e também a questão folclórica já vem da Irlanda, que daí também é uma outra história. Música folclórica é desde samba lelê, é música folclórica, antiga de roda, essa música folclórica. É música que é passada de gerações para gerações, sendo executadas, né? Ali, de pai para filho, de avô para avô. E também não importando muito quem é o compositor. O pessoal tem que tomar para eles. A música tem que ser do povo. Quem fala isso muito bem, que eu vi numa entrevista, inclusive, foi o Belchior. O Belchior, ele falava: não, eu não faço música para mim, eu faço música pro povo. E isso que é folk. Que vira o patrimônio. Exatamente, é isso aí. Uhum. E sempre teve uma confusão, porque no Brasil já se fazia folk music, e não sei se por conta do termo folk, ser americanizado, tudo que era feito no sentido de rock rural era categorizado como MPB. É. Então todos esses grandes artistas, Zé Geraldo, Zé Ramalho, o pessoal do Nordeste, eu acho que o cara mais folk do Brasil, sempre digo que é Luiz Gonzaga, que trazia toda a regionalidade, a coisa popular mesmo, e levava para as rádios, levava para os circos, e trazia a coisa do popular para o povo, e essa mistura, no caso lá do sertão, né, que é o rural para a cidade. Então o folk é difícil de definir e até um pouco difícil de assimilar. Muitas pessoas, quando são introduzidas ao folk, falam: caramba, eu gostava, sempre gostei de folk e não sabia. Uhum. É isso que acontece. É assim que eu me sinto. Essa é a definição. É. Sempre, quando eu descobri o que era o folk, não nessa sua definição tão completinha, mas... Você viu que eu passei a bola justamente para quem entende. É uma coisa muito diferente. Uma das coisas que eu aprendi quando eu fui estudar piano, flauta, a gente começa tocando essas músicas, que são os folks, né? Antigos, então, mesmo mulher, todas as Luiz Gonzaga, eu tocava na flauta. Oh, então, Vânia, você toca piano? Já toquei algum tempo atrás. Eu estudei quase 3 anos de piano, na minha infância e adolescência. Eu toco ainda um pouquinho toco de flauta. Nem flauta. Nada de nada. Estudei no método Bona ainda. É, o Bona.
Bom, acho que é o grande fantasma de todos os músicos, é o método do bom. E eu tinha um professor, porque cidade do interior a gente tem as limitações, né? São poucos os professores. Aliás, tinha dois na cidade. Um que era... tinha uma fama de ser muito mulherengo, então meu pai dizia, não, filha minha não vai lá. E o outro, que era um excelente professor, mas já estava velhinho, na Sinfônica. Ah, né? Sim. Então... pode ser que ele esteja lá ainda, viu? Não está, ele... não, é, de ação... Bom, a minha infância, mesmo. Acho que o cara ia estar aqui até agora. Não, mas é que lá na Sinfônica. É que de vez em quando eu vou na Sinfônica. Virou múmia. Não, mas de vez em quando eu vou na Sinfônica e fico pensando, esse cara deve ter 200 e. É. Não, é que os caras lá são muito sábios. São muito sábios. O sonho do meu pai era que eu tocasse piano pelo tamanho das mãos. Diz que quando eu nasci, ele já viu minha mãe e disse: minha filha vai ser pianista. Ele insistiu muito com a história, mas não rendeu. Não deu, né? Não deu certo. Não foi eu nasci vida. Até cantora, ganhei até festival de canção, com 17 anos de idade. Gente, ela não sabe o que ela tá fazendo, me contando então. Isso. Mas depois já nunca me passou mais, um meu pai aqui, não deixou, né? Deixou, eu sei tá cantora. Mas eu acho, eu gosto de cantar, eu acho bonito. Mas eu não, hoje eu realmente eu teria que fazer um curso. Hoje? Mas então eu vou ter que voltar outro dia, porque eu já então ia falar você pra você dá cantar uma ensaiadinha, já. Depois você sugere a música, manda ela ensaiar, porque na próxima vez, da próxima que vocês vierem, a gente bota a Vânia. Pronto, junto. Vai cantar junto. Vou dar o feminino, imagina se eu vou perder essa chance. Não, não vai. Se ficar fica bom, já sobe no ônibus com a gente e vai pra estrada. Vamos, opa! E não é que ela vai topar? Você pensa que opa. Não? Essa mulher, mil tá tarefas. Que bom, assim, não vai o mundo tá precisando de gente assim, né, Vânia? Tá precisando, a gente tava conversando um pouquinho antes aí, né? Tem que ser alegre, a música é alegria, traz uma energia gostosa, traz a leveza da vida. É, e nos shows a gente anda recebendo tantos elogios nesse sentido, nossa, eu me animei demais, o show de você, que daí a gente tá vendo que nós estamos fazendo a coisa certa, então, né? Porque deixar uma pessoa feliz através da música... Cara, nós temos um dom. Claro. Né? É. Nós temos um dom. Uhum. E eu quero continuar fazendo isso até o fim da vida. Você não sei se você reparou, porque eu tô o tempo inteiro assim, né? É. Aí, ó, pronto. E tá tão gostoso. Tem tempo quente, não. Não é? É uma delícia. A gente se dá bem. É. Agora, aquela pergunta que eu faço sempre, todas as vezes que vocês vêm aqui, sempre na esperança de que a pergunta seja cada vez mais positiva. Músicos no Brasil. Ainda é um sonho, dá pra viver. Dá pra viver. Dá pra viver. É. Eu sou a prova disso. Esse ano tá completando 10 anos que eu vivo só de música. Eu tenho 25 anos de janela já. Mas esse ano tá completando 10 anos que eu vivo só de música. Uhum. Criei já dois bacuri no braço do violão. Olha. E o que, que você, por exemplo, dá tipo assim, uma dica, alguma coisa importante pra quem tá começando, que acredita... Tem tanto jovem, né, com 15, 13, de 13 em diante, até mesmo criança que gosta, sim, né, sim. Que tem crianças e adolescentes que às vezes pegam um violão ou pega qualquer instrumento e já eu sai. Eu tenho um conselho pronto já, que eu sempre trago junto comigo, na ponta da língua. Primeiro de tudo, monte uma banda com seus melhores amigos. Esse é o primeiro conselho. Olha que legal. Porque daí não tem como dar errado. Hoje eu tenho os meus melhores amigos do meu lado. Uhum. São meus melhores amigos. Esses caras me ligam de madrugada, Paulo, tá tudo bem com você, cara? Ué, mas por quê? Não, lembrei de você aqui, achei melhor te ligar. Que lindo. Sabe? Sim. Então a gente tem essa relação e é muito bom ter essa relação. É, esse é o primeiro conselho. A gente tá junto, né? Nós somos muito mais fortes, né? Do sim, que sozinhos. Sim, sim. E o outro conselho que eu dou, eu recebi do Zé Geraldo. Acho que uma das primeiras vezes que eu vim no seu programa. Depois a gente voltou conversando com ele. Ó, Zé, estamos fazendo isso, estamos tocando os programas e tal. Falou, malandro, deixa eu dizer uma coisa para você. Faça tudo que seu coração mandar. Uhum. Porque o coração manda não tá errado. Não. Não tá errado. Pode, de repente, não ser bom para aquele que tá do seu lado. Mas lá na frente vai ter um porquê de você ter feito isso. Então faça o que seu coração mandar. Pronto. Eu também acho que o coração ele nunca se engana. Não. Se ele manda, segue porque... Ele tarda. Às vezes ele tarda. Às vezes você pega um caminho um pouco mais longo, um pouco mais difícil... Mas tem às que vezes passar esse por aqui caminho mesmo. Que é mais longo ou mais difícil, ele é importante para você poder chegar lá naquele outro lugar. Preparado. Que ele está preparado. Ele é importante na preparação da tua maturidade profissional, sim, pessoal,
para você chegar onde você quer. Quer dizer, o caminho ele é sempre certo. É. Controlando o horário aqui, porque senão eles me botam fora. A gente tem 15h52, a gente tem em torno de um pouco menos para desmontar, porque hoje Caetano tá aí, não é, né? Então, senão ele tira a gente pelos cabelos. E passou tão rápido. Ah, claro, né? Coisa boa. Coisa boa. Igual quando a gente tira férias. Sobre o lance da música, só para lembrar uma frase que um amigo meu me falou e eu levo ela para a vida, que ele me disse que a estrada é muito longa, mas a vista é sempre maravilhosa. Gostei. A estrada é muito boa. Eu fiquei quase 15 minutos falando. Você sabe que eu tenho... Gostei dessa sua frase. Não sei se eu já te falei isso, viu, Paulo? Eu vou usá-la. Depois eu vou dar com o seu nome. Eu tenho. Depois você anota e põe a autoria. Põe a autoria porque eu vou para minhas palestras. Porque eu dou palestra e eu vou gostar. Se essa eu ouvi... Não sei se eu já falei isso para você. Eu tenho algumas anotações, assim. Não são poesias, mas são frases, assim, vindas de momentos interessantes, nem sempre felizes, às vezes tristes, mas são frases. Eu vou juntar tudo e vou mandar pra vocês. Ah, que legal. Ótimo. Quem sabe virar dá música. Dá música. Dá sim. Sempre dá. Dá música. Quem sabe o próximo clipe a gente já não lança aqui com você participando ainda dele. Ó. Yeah. Oh, meu Deus, já vou ficar nervosa. Agora ela tá vendo, tá vendo? Agora você também vai. Não, nós estamos agregando. Fogo Como Você Gosta ainda é um coletivo. Nós estamos agregando, estamos colocando gente. Meninos, antes da gente fazer mais uma musiquinha aí rapidinho, dá tempo, né? Ó a cara dos meninos do Switch olhando pra mim. Só volta lá te dizendo o que é. Vê que nós vamos ter que tirar pelo cabelo hoje. Quase isso. Caetano, aguenta aí. É, passa a agenda, onde vai estar. Acervo do Tuzi, deixa eu contar. Acervo do Tuzi é um bar em Bragança Paulista. Fica meio afastadinho da cidade. Um lugar super alternativo, super... Uma culinária. Diferente, com uma culinária deliciosa, né? Onde os meninos se apresentam no dia... Dia 17 de junho. E daí o próximo show, depois do 17 de junho, é na festa de São João, em Joanópolis. 24. Isso, dia 24 festa de junho. Festa grande, vai curtir o interior nessa festa de Joanópolis. 8 de julho em Santana de Parnaíba. Santana de Parnaíba, dia 8 de julho. Pertinho, dá pra ir. Estamos rodando. Santana de Parnaíba é aqui pertinho, daí dá pra ir. Aí depois, julho, agosto, você estende aí, festival de inverno de Serra Negra. Opa! Festival... Tem o Parque Vicentina. Parque Vicentina Aranha, em São José dos Campos. Ah, estamos rodando. Mudando. A hora que alguém falar para, não é para. Para não. Ou nós somos meio louco de falar, né? Mas, pode chamar então, que para, a gente vai. A gente vai, a gente vai. Contato para show é fogocomocegosta@gmail.com ou Glaucio Leme. Ou Glaucio Leme, @gmail.com. Tem tudo no Facebook. Isso, no Facebook. É, mídia. Facebook pessoal ou Facebook da banda? Barra Fogo Como Você Gosta. Como Você Gosta. Em todos os lugares. Lembra aí, ó, como é que escreve? Instagram, Folk, Facebook. F-O-L-K. Vou adicionar você. Você, é você mesmo. Você gosta. Você, do jeitinho que a gente fala lá no interior. Se você não souber falar, vai pra Bragança e nós ensina. É isso mesmo. É isso mesmo. Isso mesmo. Dá tempo de mais uma, hein? Tem mais uma preparada? Nós vamos fazer uma música que se chama Casal de Idosos, composição de Rodrigo Oliveira. Vai contar esse menino lindo aqui do meu lado. Dá tempo da historinha, será? Dá, rapidinho. Uma história rápida. Estava eu sentado no ônibus, depois de sair com esses caras aqui, sentado bem na minha frente, um casal de idosos, namorados tão carinhosos um com o outro, trocando um sentimento tão bonito, que na hora eu escrevi uma letra, mandei uns áudios pro Paulo e virou essa canção. Essa canção se chama Casal de Idosos. Sentado na minha frente, um casal de idosos, tocando na mão do outro, fazendo amor com os olhos. Eu vi, correndo um atrás do outro há tanto tempo, que já não tem mais lamento, apenas uns fios brancos. Eu vi. Ponte eterna de amizade, se olhando sem ter maldade, sorrindo sem vaidade. Eu vi, sabendo que há pouco tempo e muito desejo de ter sempre risos soltos, ser gratos um pelo outro. Eu vi
Quem dera tivesse a sorte antes da morte de acordar só pra cuidar do meu jardim. Ver todo mundo correndo enquanto eu caminho, só correr para te ter perto de mim. E se Deus permitir, ficar no céu, sorrir. Antes da morte, de acordar só pra cuidar do meu jardim. Ver todo mundo correndo enquanto eu caminho, só correr para te ter perto de mim. E se Deus permitir, ficar no céu, sorrir. Sentado na minha frente, um casal de idosos, espelhando o amor e afeto, fazendo do jeito certo. Eu vi, mostrando que sem amor é tudo vaidade, amando-se de verdade, pra isso não tem idade. Eu vi. Paulinho Garcia, Rodrigo Oliveira e Robert Sinclair. Folk como você gosta. Yeah. Muito legal. Obrigado, Silvia. A gente de coração. Tem que encerrar. Oh. Ah, mas nós ficamos tão felizes, tão felizes. Ó, feliz, valeu todo aquele caminho, a chuva, a estrada parada, valeu tudo. Olha que bota no GPS 2 horas. Vou matar, Silvia. Ah, mas é tão bom. Depois que chega aqui é muito bom. Vocês recebem a gente muito bem. Tem o café que é uma delícia. É, olá, Lisa. Tratam bem da gente demais. Pessoal carinhoso. A gente adora. A gente adora. Obrigado. Bom, a gente vai combinar outras vezes. Sim, claro. Se chamar, chamar, nós estamos aqui. Está sempre feito. Aquele toque, a casa de vocês, a Altivia para vocês. Puxa, obrigado. Mulheres Poderosas sempre aberto. Bom. Porque coisa boa a gente tem que mostrar mesmo. Beijo, mais algum telefone, mais alguma coisa para passar. Não, eu acho que é isso. Direto pelo e-mail ou pelo Facebook fica mais fácil. É o que o povo está usando mais. No Instagram, eu tenho recebido muito contato pelo Instagram. Então, o Instagram é fogo como você gosta. Tudo junto. Então, é isso. Boa semana, Vaninha. Boa semana, querida. Ah, tem também. Como não ser boa semana? É. Quando semana a gente começa assim, plena terça-feira, cheia de música. E olha só, deixa eu contar pra você. Acredite muito no seu coração, não é, meninos? É, confie naquilo que você quer. Bota uma meta e segue em frente. A gente acabou de ver, curtir, sentir aqui 4 exemplos de sucesso de pessoas que acreditaram naquilo que elas queriam. Acreditaram no seu coração, como a gente disse agora há pouco. Acredite no seu coração. Pode tardar, mas ele não vai falhar. Sabe por quê? Mesmo que ele fale, mesmo que ele fique, deixe um pouco para depois, eu tenho certeza que vai valer tanto a pena aquele momento, tanto a pena, que você não vai se arrepender. E disso surgirão frutos. Segue em frente. Terça-feira que vem a gente está de volta. Beijo, até lá. Beijo.